estabilizar ele. Caminho para entrar aqui está cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. 6 semanas. E ainda nenhuma boa pista de quem está liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes. Que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar.
Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Eu nem tô falando direito, Matheus. Eu tô... Olha só esse lugar. Só prestando atenção no jogo. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Que eles estão falando muito, entendeu, Matheus? Eles estão conversando e a conversa é importante. Bem. O que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Mas você está conseguindo me ouvir quando eu falo, né? É porque eu estou prestando atenção na história. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Pisou onde não devia. Lara! Precisamos estar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que fazer fogo! Vamos! Vai! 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 Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata. Vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Comeria uma baleia. Ele está ali. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muita. Está supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é um especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que está a sua perna? Ah, Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste do Rio Amazônia? No Brasil? Peru. Brasil. Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, está deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precisão, ele...
Precessão, a Terra se inclina, então com o tempo as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trindade está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Posta. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ah, ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. E aí, Sammy? Como estão as coisas? O objetivo atual está aqui. O que? Centralizar. Ah. Dá pra acreditar nisso? Ele foi pego bebendo as oferendas. Minha nossa. Parece uma coisa que eu faria quando era criança. Não precisa puni-lo. A tequila fará isso por si só. Ele bebeu bastante. Algum sinal dele? Não, vamos continuar procurando. Sua perna, como é que tá? Tá bem, é só não pensar nela. Olha, é pro meu pai. Talvez eu pudesse acender um pra minha mãe. Você impressionou, Elizabeth. Não tô acostumada com multidões. Preferia guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Jonah, ele tá no portão. Tô vendo ele. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras? Como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de caveira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é para turistas. Ah, não, sabe, a Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Oh, my God. Eu queria fazer um tipo de oferenda ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Bora seguir, né? Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Estarão relacionadas com os peores medos. Com licença. Com licença. Sai da frente. Não estou fazendo aí assim. Agora Deus lá tem em sua glória. Vamos pedir eles. Perdi. Você fez contato com o Alto Conselho Comandante? Sim, sim. Mesmo após o fiasco no Brasil, ninguém questiona a sua liderança na organização. Chegamos longe demais para parar agora. Sim, senhor. Eles estão prontos para tudo. Polícia! Petista na área. Perdão. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado.
Clara? Sim, sim, te escutei. Desculpe, senhorita. A culpa foi minha. Ativaram uma armadilha no primeiro local. Achamos que foi a Croft. Espera. O que foi? Quero confirmação, comandante. Chega de adivinhação. Vou obter confirmação visual. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. Estou tentando ensinar-te como hacerlo. Ensinar-me? Não. Tranquilo. Mamá te ensinará a hacerlo bem. Doutor, são muitos desses homens. Segurança nunca é demais. Muita gente usa a sua. Obrigado. Temos que ir. É, aqui é o comandante Rock. Domingues quer confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? E então? Ótimo. Vamos encontrá-la. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Aí, sai do meu escritório. Perdão? Feche a porta ao sair. Certo. Não se preocupe. Vá, brinque. As leituras do local são diferentes de tudo que já vimos. É a chave para a próxima fase. Se for isso, estaremos prontos. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela está cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro. Que tem alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Retire seu ticket. Leva ele para as ruínas. É longe o bastante para não ouvirem nada. Não, não, por favor. Não torne isso mais difícil do que precisa ser. A culpa é toda sua. Vamos. Faça isso logo. Senhor arqueólogo-chefe, o seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso pagar.
Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Mas eu ia pegar mais informações. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Adeus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Rock. Todas as equipes preparem-se para a Operação Blackout. Será que só... tem uma animaçãozinha de... estou pegando na caixa? Melhor olhar as ruínas. É isso que eu ia falar. Olha lá. Coloral. Coloral pra sobreviver. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Eu já tô olhando, querida. Melhor olhar as ruínas. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Filha, eu já entendi, tá? A primeira vez que você disse. Pegar bastante de pirona. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Um soco na cara dessa. Tira a barra você. Você podia falar tumbas, né? Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Sou eu. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Oi, Jonathan, tudo bem? Quer descer? Para fazer aqui uma parte. Tá, isso aqui deve dar. Ai, aqui é. Certo. Aqui é o comandante Rock. Eu quero o lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Juntos.
Depois que cai, cai, morre, aí aparece mensagem. Eu quero sair do pessoal. Aqui é o Comandante Rock. Eu quero o lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Comandante Hawkins vai falar de mim. Aqui é o Comandante Rock. Eu quero o lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Quer ver um que aparece? Não é isso que eu quero. Para fazer Raquel. Prepare-se, o Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Vai, eu tô fazendo melhor de mim. Para fazer Raquel. Gente, mas como é que eu faço agora? Será que eu desço ali? Exatamente o que eu tinha que fazer. Assim, exatamente. O pessoal só rindo aqui de mim nos comentários. Todas as unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Melhor eu correr. Fazendo o que eu fiz aquela hora. Todas as unidades, preparem-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Não, agora eu vacilei. Agora eu vacilei mais ainda. Que não deu nem tempo. Pulei no lugar errado de novo. Todas as unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Caverna. Pra onde eu vou agora?
pular pra cá. Prepare-se, o Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Acho que vou mudar meu nome para Rafael de Noob. Aquela caverna. Prepare-se, o Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Eu vou parar onde eu não tô conseguindo fazer e vou chamar vocês. Fala, gente, ei, o que que eu faço? Pelo amor de Deus, exijo respeito. Merda! Eu consigo. Tá, mas eu não consigo. A estátua tá olhando para aquela caverna. Tô achando estranho. Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora. Vamos ver. Cogumelo do sol. Boleto. Cogumelo castanho. Use para misturas com de resistência. Pague o boleto. Parece que essa caverna normalmente fica submersa. Não me diga. Calma aí. Depois eu vou ver se eu posso colocar no meu canal no YouTube. Essa live. Uma ratazana, o Ratatouille tá aqui. Minha tia. Aqui deve ter muita coisa. As gravações nesse monólito maia estão deterioradas demais pra ler. Mas vai ler de novo. Vamos
pegar amanhã porque tem... Abre o treco e ganhei experiência. Eu acho. Murais. Pague o boleto. Certo. Ai, tudo molhado, que nojo. Disso eu tenho medo. Acho louco aqui. Que lugar é esse? Talvez tenha algo debaixo d'água. Não me diga. Quer que agora, todo lugar que eu for pra procurar as coisas, eu vou querer ficar andando ali. Ainda tenho que saber como que eu vou usar as coisas que eu tô recolhendo. Ah, isso aqui eu já tô pegando aqui. Jaulas. O que desses espinhos para dizer? Enquanto nada segura para subir, eu confesquei para o lugar. Shift. Preciso achar o templo que o Domingues procura. Acho que eu vou
achar algum equipamento aqui. Isso é um crânio. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Sentido. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Imagina que eu ia confiar minha vida nessas cordas velhas. As coisas. Bom, tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Tá alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Preciso achar um jeito de chegar no outro lado. Yes.
é de segurar. Eu não acho que é de segurar. Vou tentar segurar. Não. Tchau, Lara. Você foi bacana. Tão distante. Ah, não. Avisou. Jonathan, idiota, dormindo. Gente, quando será que eu devo pular? Será que eu devo por ali? Eu acho que sim. É. Eu tô querendo ir pro lado errado. Mas é que... Você sabe, né, Lara?
salva. Aquele sino tá preso. Antes tenho que pôr o carrinho na plataforma giratória. Antes tenho que pôr o carrinho na plataforma giratória. Antes tenho que pôr o carrinho na plataforma giratória. Ô amiga, me explica como que eu faço essa parte. Antes tenho que pôr o carrinho na plataforma giratória. Opa! Opa, Ney! Posso girar a plataforma com essa alavanca. Isso. Isso. Você quer girar? Posso girar a plataforma com essa alavanca. Tá, mas que alavanca? Ah!
Deus do céu, aqui tá lavando. Já vou. Salva! Essa noção. Ai, gente, eu vou fechar a live. Mais tarde eu continuo. Deixa eu só ver. Só tentar chegar aqui nesse negócio. Thank you.
Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A trindade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami, uma tempestade, um terremoto, erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra, mas as estrelas estão desalinhadas. Encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Yestel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos bolar. Merda. Lara, guardas da Trindade estão chegando. Elevado. Ah, não. Você pegou, não pegou? Rápido. Vou fechar a live, gente. Eles estão a caminho. Até daqui a pouco.